Money, money, money! Ooh, I love money! Ah, é! Subi escada. Mano! Que tá ligado? Que porra que vocês estão fazendo? Só tendo uns paraquedas abrindo, cara. Oh, he's still there. Este vídeo é um oferecimento da J-Ob Informática. Para você que é um PC gamer, vale a pena conferir. Lá vocês encontrarão vários equipamentos, inclusive um mousepad exclusivo do canal Fly Like a Player. Então, só é conferir o link na descrição lá, hein? Clicou, mitou, negada. Ô, véi, vocês estão me ouvindo? Tamo. Tem um monte de munição aqui embaixo, cara. Muita munição, tipo, munição de todo tipo de arma. Tá, véi, mas se a gente tem as armas pra usar, é isso? Ah, minha pega. Não consigo me matar, né? Eu consigo! Ai, caralho, velho! Caralho, velho! Caralho! Puta que pariu, o Chibia não fez isso, cara. Pera aí, desculpa, Night, me desculpa. Eu já tô no menu de respawn, cara. Por que eu ia te reviver, velho? Fui mandado de lá porque eu morri muito bem morrido, saca? Explodido em pedaços. Caralho, a risada de filha da puta dele, tá ligado, velho? Cara. Peguei 15 mil, peguei uma garrafa d'água, peguei sua arma. Olha a risada de cuzão desse Chimbinha, peguei velho. Meu Deus. Meu Deus, Chimbinha, você vai queimar no inferno, cara. Ah, velho, você é daqui, eu já com Chimbinha não, na moral. Caramba, Nath, eu já vi. Você filmou isso, Ramon? Oi? Filmei? Você filmou. Você tá vendo aí como é que é a injustiça, cara. Você vê como é que é esse filho da... Injustiça do quê? O cara tá no barco, eu fui ali pra pegar as munição, tá ligado? Filha da puta vem e me mata. Se fuder, Chimbinha. De qualquer forma, me desculpa, Night. Se fuder, cara. Fundo do coração. É, dá o fundo do seu cu. Mano do céu, o cara tava ouvindo o que ali. Opa! Foi, Night? You have been team killed. You got team killed by Blue 4 player Macaco Chimbinha. Punish or forgive. que você fará agora, Night? Você tem a vida do Chimbinha em suas mãos. Eu sou um cara perdedor. Olha a humildade aí, olha que homem humilde. Perdoa, rapaz, isso é perdão. E eu não perdoo. Ajuda. Quero ganhar potios também. Deve dar luz, deve dar dinheiro quando completa. Money, money, money. I love money. Ah, é. Subi escada. Mano! Que tá ligado? Que porra que vocês estão fazendo? Só tendo uns paraquedas abrindo, cara. Oh, he's still there, he's still there, bro. Cara, e esses malucos miniscados aí um no chafão do outro, cara? Eu tô tirando print dessa porra aí, cara. Caralho, véi! Se fode aí, bro. Me revi, véi, logo? Não. Sério, o que foi que vocês fizeram, cara? Eu não sei. Você pulou de lá, cara? Você viu, velho? Eu só vi você caindo, tá ligado? Yeah, Bo, he's right in that area, dude. Ele foi... Chegou aqui! What the fuck? Cara, para de se matar que eu não tenho mais negócio de viver não, por favor, né? Tem tiro ali, ó! Ó, tiro lá longe! Tô vendo essa rajadona, véi! Eu tô... Cara, o que aconteceu com minha voz, véi? Com minha voz, cara! Cara, tem nego ali, véi! Filho, pô, tô querendo comprar essa porra, cara, mas não tenho dinheiro, cara! Comprou! Tá, velho, vai se fuder, fica morto aí agora.
Desde morto. Desde morto. Não, na moral, velho. Eu vou confirmar aqui, peraí, ó. Não! Desde morto. Mano, que retardado. Puta que pariu, mano. Eita, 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 eita. Aonde, aonde, aonde? É, nego atirou em mim, nego atirou em mim. Sim, sim, sim. Da onde? Tá mais curando, eu acho que é porque chegou um nego inimigo aqui, tá ligado? Da onde eles estão atirando, velho? Tá, parou, ó, 19 segundos. Aqui, aqui, eu vi. Onde, mano? Onde? Tá detrás daquele container vermelhão que você estava naquela hora. Lembra? Onde? É, onde você tinha, depois que você reviveu o Chimbinha. Segunda vez? Isso. Aqui do outro lado. Estão atirando aqui, velho. Ele tava no... no... Porra! Caralho, velho, os caras estão bombardeando a área! Get frag! Calma aí, amor. Cara, esse tem um helicóptero aqui, cara. Revive, caralho! Tá ali em cima. Matei, matei, matei também, matei também. Revive. Que medo tá vindo aqui, velho. Revive, Chimbinha. Cadê o cara do Night, cara? Cara, o Chimbinha se matou, velho. Ah, vai tomar no cu. Diga seu depoimento, Night. Cara, só pra dizer, eu matei dois caras que chegaram aqui e mataram o Ramu. O Ramu tava morto em cima de um telhado. Eu matei dois caras, o time tava logo atrás de mim, cara. Eu matei dois caras, o time conseguiu se matar, velho. Sem ninguém atirando nele, ele se matou, cara. O Ramu... Você caiu de uma escada. Você caiu de uma escada, velho. Cara. Eu tô chorando aqui, velho. Ai, meu Deus do céu, cara, eu tô passando mal. Mano, puxa. Alright, Mike, what are we gonna do? O cara se riu da escada. Oh, yeah. Ai, meu Deus do céu, cara, não, não dá pra aguentar. Caralho, tão atirando em mim, véi. Da onde? Da cidade. Caralho. Eita. Eita. Morri, velho. Eita. Mataram o Chimbinha. Mataram o Chimbinha, cara. Não, deixa caralho, ele morrer. Você cai. O Chimbinha merece morrer. Deixa eu ver se eu consigo reviver ele. Vendo o cadáver dele aqui. Mesmo assim, eita, rapaz. Morri! Eu sabia. Então, eu que não vou reviver vocês, né? Eita, porra, tô tomando tiro aqui. O chopper tá quebrado também. O Night morreu. Morri. O drone rosa, velho. First time I died, I died by the helicopter and then that. Ah, lá vai a viadagem de Chimbinha voando ali. Bateu. Não foi muito longe. Olha lá. Caralho, velho. Essa porra. Eu morri. Olha lá o drone rosa. Seu cu. Comprei um helicóptero rosa. Velho, que porra foi que aconteceu, cara? Não tinha nada a ver com a história, eu morri. Nossa, bem que filha da puta, eu não posso nascer ali mais, cara. Que porra é essa? Que merda. Não pode nascer mais aqui, por quê? Eu sei lá, tem um cadeadinho ali, cara. Tudo por sua culpa, Chimbinha.
Véi, se fuder, véi. Cara. Trone rosa, véi.